Lá de volta com mais um programa entre amigos, doutor Cláudio, o, já atendeu a solicitação da nossa telespectadora Lindete. Eu gravei o nome dela porque ela teve uma preocupação por ter tido membros de sua família né, muito preocupados com a questão da pandemia e o que está graçando, não só Sergipe, não só o Brasil, mas o mundo inteiro que é justamente é, é, é essa pestilência. É, e o tema de hoje é justamente o que ela sugeriu, imunidade. O que é que nós precisamos fazer, doutor Cláudio, para que nós tenhamos, acima de tudo, uma, uma imunidade alta, elevada, se possível, para que a gente fique livre com, como dizem alguns, os soldadinhos que são as defesas orgânicas de nosso organismo em dia, a ponto da gente não contrair. Não só essa doença, mas qualquer uma outra, me fala. Primeiro, cumprimentar você, Luduí, por mais uma vez estar aqui presente nesse programa, no programa Entre Amigos, o quadro Vida Longa, que você nos honra em estar fazendo sempre, e agradecer a audiência da população que está nos assistindo, e falar sobre um tema importante, que é a imunidade, para a dona Lindete e aqueles outros que estão interessados. A imunidade, ela é de grande importância. É, a preocupação inicia na infância, quando a criança, e aqui vamos nós, né, ela e se expondo aos, aos a, agentes ambientais, micro-organismos, vírus, bactérias, fungos, né? ela começa a desenvolver e ativar seu sistema imunológico. No início da vida, ela vai usando os anticorpos do leite materno e depois ela começa a criar seus próprios anticorpos e começa a ter suas defesas. E aí o ser humano vai desenvolvendo até é, a maioridade, quando já chega na fase madura. Quando depois dos 60, 70 anos, nós começamos a ter uma dificuldade de resposta imunológica adequada. Isso preocupa. Até porque é natural, né? A gente vai, vai perdendo, perdendo essa capacidade, vai diminuindo, daí a grande preocupação de tentar manter esse sistema imunológico mais eficaz possível é, em todas as idades. Isso depende de vários fatores. São fundamentais. Primeiro, vamos falar dos fatores que podem. É, é, diminuir a imunidade, que já está provado que esses fatores podem contribuir para uma queda da resposta imunológica. É muito importante a gente aprender isso para evitar o que pode causar a queda. Então, nós temos os fatores é, relacionados à alimentação, nutrição, isso a Organização Mundial de Saúde já colocou há alguns anos e vale salientar, tem trabalho, se vocês forem pesquisar, é, que a deficiência de alguns minerais, vitaminas, e aí vou citar os principais. É, a gente assiste no Brasil uma preocupação grande, gente, das pessoas tentando suplementar com selênio, tentando suplementar com magnésio, muita conversa de magnésio. Eu vou dar aqui uma informação muito importante para vocês. Existem trabalhos em todo o mundo, referendado pela Organização Mundial de Saúde, já há anos, que o mineral de maior deficiência na humanidade, com maior índice de deficiência, é o zinco. O zinco ele está deficiente nas plantas. O solo pobre em zinco, em várias partes do mundo. As plantas crescem com a adubagem, mas a adubagem pró, é, é, que o pessoal faz artificial pobre em zinco. E as plantas crescem belas. E até as plantas já tem estudos de agronomia mostrando fica com a imunidade comprometida, precisando de uma quantidade maior de antifúngico, de agrotóxico, porque está com a imunidade mais deficiente. As plantas também têm um sistema imunológico que atuam protegendo-as. Então aí o que é que acontece? Esse zinco carente, você pega uma fruta linda, bonita, rica em matéria orgânica, em carbono, mas ela está pobre em zinco. E aí a humanidade está carente de zinco. E o zinco é o mineral que, quando deficiente, mais compromete a imunidade. Fica a dica, quando for fazer exame com seu médico, peça para ele acrescentar a dosagem de zinco. Vocês podem ter uma surpresa grande. Toda semana pego pacientes com índice de zinco abaixo do normal, necessitando suplementação. A deficiência de zinco é um ponto que deve ser observado. A vitamina D que se fala também. Ela é frequente. Cerca de 60% da população tem deficiência de vitamina D. Já tem estudos em vários lugares do mundo, várias capitais. O ser humano aprendeu a andar de carro, viver em áreas cobertas, as crianças jogando futebol em quadras cobertas e a exposição ao sol diminuída tem favorecido a deficiência de vitamina D. Então, a dica está aí nesse sentido. E outra questão nutricional: a quanto mais colorida a alimentação e quanto mais fresca a alimentação, certo? Crua, Maior possibilidade de, uma, de um bom sistema imunológico, porque existe nas plantas diversas, além de vitaminas e minerais, os flavonoides, que são substâncias que existem nas plantas, vamos dizer assim, os hormôniozinhos das plantas, que ajudam a estimular boas atividades humanas, têm efeitos antioxidantes, protegem o ser humano e estimulam também a imunidade. Então, uma dieta rica em vegetal, variado, fresco e a dica é se você. E agrotóxico? O alimentar orgânico é difícil, é verdade. A dica que fica aqui, aproveitando, a gente pode fazer um matéria, um produto, até um programa só sobre agrotóxicos, depois sim, fica não, a dica. É bom, mas... é, eu prefiro as frutas que os vegetais de casca grossa, que eu despreze a casca. Né? É, melancia, melão, mamão, e evito morango, uva, os frutos de casca fina, porque esses cascas finas são mais sujeitos a receber muito agrotóxico, porque a casca fina pode ser é, destruída pelo inseto, eles tendem a receber muito mais agrotóxico, fica a dica para você, e você não vai comer esses alimentos descascar. É aumentado. É aumentado. Né, e é esses frutos você não vai descascar. Então, os frutos que você possa descascar. Então a dica fica é, é abrir menos plástico, né? É, é, rasgar menos plástico, abrir menos lata, descascar mais, né? descascar mais frutos. Isso aí é uma dica importante para você ter uma boa é um bom suporte nutricional, que também é a parte proteica. Você tem que ter uma boa alimentação, um bom suporte proteico, principalmente os idosos, de forma adequada, porque as pessoas às vezes começam a fugir da carne vermelha e não substituem. Então, o, o velho e antigo ovo, ele tem um valor muito grande, que a gente já falou aqui, que é importante já, na nutrição. Já, é, é importante falar sobre isso, evitando as frituras. Isso é a parte nutricional. Nós temos que ter atividade física, que também já está comprovada, que estimula a. Mas eu pediria aí um espaçozinho ah, tá. antes de você abordar ah, tá, a questão tá, tá. da. Não, você colocou aí, achei muito pertinente a questão da, das pessoas que hoje em dia estão até impossibilitadas por consequência do cotidiano da, de, de pegar o sol. Né? Mas aquelas pessoas que têm condição de, de, de sempre estar expostas ao sol, essa pessoa precisa. Pegar o sol e fazer a suplementação da vitamina D através de cápsulas? Ela vai ter uma noção, se ela tem uma rotina de sol, fazendo os exames, né? É, e dosando sua, sua vitamina D se precisa de suplementação. Então, é, de acordo com a sua rotina, se ela é perene, uma rotina regular, ela faz os exames dela de, de laboratoriais e tem um índice de vitamina D suficiente, não precisa repor. Não precisa. Certo? Agora, se você já sabe que a pessoa se expõe pouco ao sol, muito provavelmente ela vai precisar de suplementação, o médico empiricamente já até suplementa e depois até verifica a dosagem no sangue, mas já inicia às vezes suplementando, porque já sabe que a rotina daquele perfil de paciente é de pouco exposição solar. Então isso é, depende muito da questão do, da habilidade do profissional médico e do paciente. Isso vai depender de cada abordagem, é de cada, então isso vai depender da forma como aborda. Eu tenho minha forma, outros colegas têm as suas formas de abordar. Inclusive tem determinados profissionais aí, tipo aqueles roceiros, aqueles sertanejos que trabalham diretamente no sol, os pescadores que estão em alto mar, sempre expostos, eles não podem pegar uma carga elevada a ponto de haver uma toxicidade de, de, de... Não, não. vitamina D, não. não. Não, o organismo ele regula. Ele regula, né? É, ele tem capacidade de absorver o que não é. se vê. Cuidado com o excesso de suplementação, que acontece Sim. e a gente observa às vezes chegar no consultório. Existe uma moda muito grande de suplementar vitamina D com exageros. Isso é perigoso, a gente é tem, perigoso. Que ter, tem que ter cuidado com o exagero que também traz efeitos adversos você pode ter começar a ter elevação do nível de cálcio demais no sangue isso já atrapalhar a, sua, a questão da, da saúde vascular com hipercalcemia e outros problemas então tem que ter esse cuidado com o excesso de vitamina D também então tem que fazer suplementação com cautela sem exagero a gente pega no consultório às vezes alguns exageros é bom ter prudência, fazer tudo com bom senso. Mas aí, aproveitando o seu tempo, E o que é que ainda é A questão da atividade. atividade. O hum. sedentarismo também, ele, ele vai prejudicar o, o bom funcionamento do sistema hum. imunológico. Hum. Então, é bom ter uma atividade física regular, se possível, prazerosa. Lembro aqui, a atividade física de maior adesão a longo prazo na vida, nos estudos sobre condicionamento comportamental humano, é a caminhada. Então, se as pessoas têm dificuldade de aderir a uma atividade física em uma academia, é, é, um pilates... Então, essas pessoas vão e começam a abandonar, tentar pelo menos começar a fazer uma caminhada com uma pessoa amiga, batendo um bom papo. É uma atividade que geralmente se torna mais duradoura e é bom para a longevidade. A outra questão é o sono. Né? A privação do sono é durante o sono que você restaura todo o seu organismo. O esqueleto, os músculos. É durante o sono, essa parada, a parada de manutenção do corpo. E isso envolve também o sistema imunológico. Se você não tem um bom sono. Você vai ter comprometimento do sistema imunológico. E é importante ter um bom sono. Nós temos os sonos induzidos às vezes artificialmente por medicamentos da já preta, sedativos, que não é um bom sono. Fica aqui a dica, viu gente? Temos hoje várias, vários tipos de medicamentos que ajudam a ter um bom sono. Muitas pessoas têm usado aqueles zolpidés de forma muito grande no Brasil. Eu tenho observado chegar no consultório um crescimento muito grande dos zolpidés que também tem efeitos colaterais a longo prazo. Deve-se ter cuidado. Então é bom tentar uma indução ao sono de forma mais saudável possível. Mesmo com a ajuda medicamentosa, buscar estudar os medicamentos, as alternativas medicamentosas, existem várias, que você possa ter um sono mais saudável, para que você possa também ter realmente uma reconstituição tecidual e do seu sistema imunológico também. E aí, por fim, que vale lembrar, o estresse. Certo? Se a pessoa perde a paz. Esse realmente tem que estar presente. Perde a paz. Se você perde a paz, se você se desestabiliza, fica tenso, ansioso, e isso é corrente, dia a dia, né? isso vai elevar seu cortisol de forma crônica e seu sistema imunológico não vai funcionar bem. Isso favorece o surgimento de herpes, aquelas pessoas que têm, aí o herpes aparece, gripa com mais frequência e você vai ter aí a prova prática de que realmente o estresse faz cair o sistema imunológico em sua eficácia. Então há uma diminuição. Então prevenir estresse. Como fazer isso? Né? Isso é difícil. Então as pessoas têm que aprender realmente a vezes buscar um apoio psicológico, é uma pessoa amizade. E é um hormônio importantíssimo, o cortisol, né? Cortisol. E aí gerenciar os problemas. Então está provado que as pessoas que têm maior satisfação de vida ao longo do envelhecimento são aquelas que aprendem a gerenciar seus problemas melhor. Então quem gerencia melhor os problemas vai ter menos estresse, vai ter menos comprometimento do sistema imunológico. Vale aqui salientar que a religiosidade ajuda, que a fé é fundamental. E tem uma frase minha que eu vou repetir hoje aqui ousadamente, que eu já escrevi ela e, e vale a pena lembrar que ela é simbólica, mas ela é importante para você refletir e gerenciar bem seus estresses. Se cultivares fé mesmo no inferno, paz colherás. Ou seja, por mais infernal que seja a situação, aparentemente desesperadora, né? De transtorno, de preocupação, de possível falha de solução. Se tens fé e se trabalha essa fé, mais paz terás. Então é importante para evitar o estresse cultivar a fé. Fica aqui a mensagem, é difícil sei, mas temos que tentar. E os temas que temos abordados aqui, nós temos a certeza absoluta que você que acompanha, vocês têm percebido que o Dr. Cláudio tem a preocupação de sempre entrelaçar o conhecimento da medicina, com a parte espiritual também. E isso aí é um suporte acima de tudo para que você abrace também e trabalhe essa questão. É muito importante a fé acima de tudo. A fé move e remove montanhas, né, doutor Cláudio? Você teria algo a acrescentar? A fé salva almas também. Também. Muito obrigado. Eu agradeço mais uma vez, doutor Cláudio Neves. Fique conosco. Daqui a pouquinho voltamos com mais programa Entre Amigos.